Saque do FGTS. Você sabe se tem direito? Mais direitos dos trabalhadores. O que pode mudar com a reforma trabalhista que já entrou em tramitação na Câmara? Quem vai esclarecer esses assuntos é a advogada trabalhista da OAB Bauru, Márcia Negrisoli. E mais... Consumidor pagou 7,93% mais caro nas compras em supermercados em 2016. Neste ano, a tendência é de queda, principalmente nos produtos in natura. Você vai conhecer o movimento Slow Food. A ideia é prestar mais atenção no que se come. Está no ar o Unesp Notícias desta quinta-feira, 16 de fevereiro. Boa noite. O brasileiro tem sentido que o dinheiro rende cada vez menos quando se vai ao supermercado. No ano passado, os preços subiram cerca de 8%, segundo o fechamento divulgado neste mês pela Associação Paulista de Supermercados. O índice só não foi maior porque os produtos in natura, como frutas e legumes, tiveram uma queda no segundo semestre. Uma tendência que se mantém agora, em 2017. Marta veio fazer compras, mas colocou pouca coisa no carrinho. Está insatisfeita com o preço dos produtos. As carnes, o queijo, o pão, os derivados do leite subiram bastante. Se por um lado alguns itens subiram bastante nos últimos meses, por outro, frutas, verduras e legumes são uma opção que não tem pesado tanto no bolso. Para evitar que a conta no supermercado fique salgada e garantir que sobre dinheiro no fim do mês, a estratégia da Marta é pesquisar e buscar sempre o melhor preço. Normalmente eu vou no mercado, procuro comprar o que está mais em conta lá. Vou no outro, procuro comprar o que está mais em conta no outro. E vou driblando. Os preços encontrados no supermercado hoje ainda são um reflexo do valor que estava nas prateleiras em 2016. De acordo com o Índice de Preços dos Supermercados, a inflação no setor ficou em quase 8%, mas nem todos os itens subiram. O ano passado foi marcado por altos e baixos. No primeiro semestre, a alta dos preços pesou no bolso do consumidor. Leite e produtos derivados chegaram a aumentar em quase 18%. Já no segundo semestre, o valor nas etiquetas diminuiu. O tomate, por exemplo, reduziu quase 27% na hora de passar no caixa. Esta economista observa que a variação de preço entre produtos industrializados e produtos in natura está relacionada a diversos fatores. Todo produto agroindustrializado, aquele que sofre alguma modificação na indústria, ele agrega valor. Então, por consequência, ele é mais caro. Se o produto for um produto importado, ele vai sofrer a alta e a queda do dólar. Então, isso é automático. Subiu o dólar, sobe o preço do produto final aqui dentro. Se for um produto nacional... Ele vai sofrer a influência de oferta e demanda daquele produto naquele momento e sofre também a influência de clima. Para este ano, a projeção da APAS é de que o preço dos produtos se mantenha equilibrado para o consumidor, sem grandes variações. Pelo comportamento do consumo, a gente imagina que realmente os preços vão se manter estável. Devido aí ao começo de ano, o consumo caiu muito, devido aos impostos aí que cabe do carro, todos os impostos aí que nós temos, a matrícula de escola, um monte de coisa, e no fim o consumo ele está pequeno. Rosa é dona de uma marmitaria e se beneficia com um hortifruti a preço mais acessível em alguns dias da semana. Eu procuro comprar sempre na parte de verduras, né? Que é o trabalho com marmitaria e restaurante. Então eu procuro vir aqui todas as terças, quartas e quintas para aproveitar o preço. A Cleusa também tem encontrado alimentos mais em conta. Principalmente hortifruti melhorou, né? Por outro lado, a aposentada se preocupa com os valores cobrados no açougue. As carnes, né? Que aqui estão muito caras. Tem uma previsão de aumento de carne. Do imposto sobre a carne, uma diferença de ICMS que o governo não vinha cobrando e agora, a partir do mês de abril, vai ser cobrado essa diferença de 7% para 12%. Uma saída para não se assustar com o preço final da compra é consultar a internet e também panfletos de ofertas.
Se você mora numa região que tem vários supermercados perto, aí dá para você fazer essa pesquisa. Mas hoje em dia você pode pesquisar pela internet. Todos os supermercados têm a sua página na internet e têm os preços ali. Então é interessante, sim, faça essa pesquisa via internet ou folhetos. Não precisa se deslocar mais. E aí você se desloca apenas naquele supermercado que você verificou que é mais barato. E a economista dá outra dica. Após escolher o estabelecimento, o consumidor deve avaliar o que compensa mais: produtos industrializados ou produtos in natura. Você tem que verificar a sua renda. A sua renda é compatível com qual tipo de produto? Um in natura, que é mais barato, ou um agroindustrializado, que é mais caro? Tá. Se a sua renda pode adquirir os dois, qual é o seu tempo? O que você vai verificar de seu do tempo que você tem disponível para aquela alimentação? Eu tenho tempo hábil, eu posso cozinhar, eu posso fazer, então levo in natura. A orientação é seguida pela Inês, que sabe muito bem o que pode ou não comprar. Você não pode comprar o que não precisa. Você tem que pensar, eu preciso disso? Está faltando em minha casa? Tem gente que compra por comprar, tem impulso. Eu não tenho, eu venho comprar o necessário. E se um produto que não pode faltar em casa estiver muito caro? O feijão pode estar alto, mas a batata está barata, vai comer batata. Você sabendo substituir por qualquer outro tipo de alimento, você engana bem a fome. Hoje a temperatura chegou a 33 graus, foi a mais alta do mês até agora. O forte calor somado à umidade do ar tem provocado pancadas. Agora chove em vários pontos do estado e Bauru também pode ter uma chuva hoje ainda. Vamos ver como fica o tempo amanhã. Nesta sexta, o sol deve predominar na maior parte do dia, mas são previstas pancadas à tarde em todas as regiões paulistas. Em Bauru, podemos ter uma chuva rápida no fim desta sexta-feira. Agora, a umidade do ar é de 46%. A velocidade dos ventos é baixa, de 3 km por hora. Hoje, a mínima ficou em 21 e a máxima foi de 33 graus. É a mesma variação prevista para amanhã. Depois do intervalo, a gente conversa sobre direitos dos trabalhadores com a advogada Márcia Negrisoli. E ainda hoje, Slow Food, um movimento que defende um cuidado maior com a alimentação e que vai na contramão do fast food. Voltamos num instante só. O governo federal autorizou o saque do FGTS de contas inativas. Já foi até divulgado o calendário para as retiradas. Os primeiros saques começam no dia 10 de março. Outra novidade que atinge diretamente os trabalhadores, e essa o governo ainda tenta aprovar, é a reforma trabalhista. Para tirar dúvidas sobre esses dois assuntos, vamos conversar com a advogada da OAB Bauru, especialista em direito trabalhista, a Márcia Negrisoli. Márcia, muito obrigada por sua presença aqui no Nesp Notícias. Obrigada pelo convite. Márcia, começando então pela questão do saque do FGTS, quem tem direito e quando que o trabalhador vai poder sacar esse valor? Quem tem direito são os trabalhadores que pediram demissão ou foram dispensados por justa causa até 31 de dezembro de 2015. Então, ficam excluídos, né, desse levantamento do fundo de garantia quem pediu demissão ou foi dispensado por justa causa em 2016 e também aqueles funcionários que foram dispensados sem justa causa. Porque aí, nesse caso, quando da época da dispensa, ele já tem o direito ao levantamento já do fundo. Já recebeu, então. Já recebeu. E o saque vai ser escalonado a partir do mês que vem, não é? Exatamente. Começa a ser liberado no dia 10 de março e aí a previsão é até julho para liberar para todo mundo, conforme a data de aniversário das pessoas. E aquele trabalhador que sabe que tem o direito, se enquadra, né, nessa limitação, só que ele vai acessar a conta e não tem nada, a empresa não recolheu o FGTS, o que ele deve fazer? Nesse caso, a empresa acabou deixando de recolher o fundo de garantia e aí ele deve procurar um advogado e recorrer ao judiciário para ter o direito que lhe foi tirado na época certa. Procurar diretamente a empresa talvez não seja muito eficiente nesse caso. Ele pode procurar diretamente a empresa, mas aí vai ficar da boa vontade daquela empresa e da sua capacidade financeira em fazer esses recolhimentos atrasados, né? Mas é uma opção.
Certo, falando então da tão falada reforma trabalhista, e havia muito medo de que essa reforma retirasse direitos dos trabalhadores, e o projeto do governo federal já entrou em tramitação na Câmara. Do que você viu do projeto, Márcia? Em linhas gerais, quais são os principais objetivos? A retirada de direitos? Não, a intenção do projeto, num primeiro momento, não é de retirada de direitos. Existem direitos que são imutáveis, né? Como fundo de garantia por tempo de serviço, o direito ao 13º salário, o direito a férias de 30 dias. Então, tem direitos que não vão ser mexidos mesmo, né? A principal ideia com esse projeto de lei é de flexibilizar alguns direitos, mas não de reduzi-los. Então, o principal foco da reforma trabalhista é a flexibilização de direitos trabalhistas para se adequar ao nosso mundo contemporâneo, porque a nossa CLT, ela é de 1943. Então, de fato, algumas alterações, elas têm que ser feitas para se adequar ao mundo que nós vivemos hoje. E uma das flexibilizações diz respeito à jornada de trabalho. O trabalhador pode ter uma jornada de até 12 horas por dia. Explica para a gente como que funcionaria por essa proposta. A flexibilização da jornada é um dos principais objetivos, né? Essa jornada poderia se estender a 12 horas por dia, mas sempre respeitadas 44 horas semanais ou 220 horas mensais. Então, esse limite semanal ou mensal, ele não seria ampliado, ele deve ser respeitado. Então, ele poderia trabalhar mais num dia, mas descontar no outro, seria isso? Exatamente, exatamente. Então, é essa flexibilização que se pretende. E isso não é ruim para o trabalhador, pode ser muito bom para ele, porque pode lhe permitir que ele tenha folgas em dias que anteriormente ele não tinha esse direito, e aí ficar mais próximo da sua família, fazer uma viagem. Então é uma flexibilização da jornada, e não o aumento dessa jornada acima das 220 horas mensais. E ficando então dentro desse limite da jornada semanal, aí ele não receberia hora extra, ele descontaria em outro dia da semana. Isso é, a ideia é essa, mas isso precisa ser negociado com o sindicato, formalizado. Então, todas essas mudanças, pegando por esse ponto, Márcia, elas serão negociadas diretamente pelo trabalhador e o empregador? Como que, ou é o sindicato sempre que vai representá-lo nessas negociações? Via de regra, o projeto de lei, ele fala na flexibilização desses direitos mediante acordo ou convenção coletiva de trabalho. E os acordos ou convenções coletivas, eles são firmados pelos sindicatos da categoria, que representam aquele grupo de trabalhadores. Então, se essa proposta for aprovada e virar lei, não é que a empresa pode, do dia para a noite, já exigir que os funcionários trabalhem 12 horas por dia, né? Não é isso. Mas permite a possibilidade disso ser negociado com o sindicato que representa esses funcionários. Críticos dessa proposta dizem que essa possibilidade de essas negociações entre sindicato e empregador se sobrepuserem à CLT, por outro lado, elas podem enfraquecer os direitos trabalhistas. Você acredita que isso possa acontecer? De, em longo prazo, ter perdas para o trabalhador? Eu acredito que não, porque, na verdade, não se pode reduzir esses direitos, mas apenas flexibilizá-los, né? Então, existe também uma proposta do projeto de dividir as férias em 3 períodos. Isso não quer dizer diminuir os 30 dias de férias, mas a possibilidade de fracioná-las em até 3 períodos, né? Então, não são redução de direitos, são flexibilização, realmente. Outra mudança também em relação ao contrato de trabalho temporário. O que que a proposta diz sobre isso? Com relação ao temporário, a proposta, ela pretende, o projeto de lei, ele pretende fiscalizar ainda mais esse tipo de contratação do trabalho temporário, para que ele não fique na informalidade. Então tem um aumento dessa fiscalização e também um aumento do período que se pode contratar um temporário, que pode chegar com o projeto a 120 dias.
Hoje são 90 dias. Então, teria esse aumento da possibilidade de contratação por até 120 dias. E o texto prevê também uma multa maior para o empregador que não registrar o funcionário. Isso, exatamente. Hoje, a CLT ela prevê uma multa de um salário mínimo por funcionário não registrado. Isso quer dizer que, em caso de fiscalizações, se o fiscal do trabalho verificar que ali, naquela empresa, existem funcionários sem registro, a empresa pode levar uma multa de até um salário. Pelo projeto de lei, essa multa subiria para R$ 6.000 por funcionário, e podendo chegar ao dobro em caso de reincidência. Então, a gente vê que o projeto de lei, ele visa, inclusive, punir com maior severidade as empresas que não cumprem a legislação trabalhista. Tá certo, essa é uma ainda é uma proposta, vai passar por discussão na Câmara, né, Márcia? Começou a tramitação agora, né? Começou agora, eles acabaram de criar na Câmara dos Deputados uma comissão especial que vai analisar. Essa comissão especial já divulgou que pretende fazer audiências públicas para abrir para o diálogo e depois ainda passa para o Senado. Tá certo, mas muito obrigada por já adiantar essa discussão aqui com a gente. E eu que agradeço. E depois do intervalo, o assunto é slow food, um movimento que prega mais atenção com o que a gente põe no prato e também com a forma como se come. O intervalo é bem rápido, voltamos já já. Você tem parado para se alimentar com calma? Presta atenção em tudo que põe no prato? Não é o que a maioria das pessoas costuma fazer, mas deveriam. É esse cuidado com a hora de comer que está por trás do movimento slow food. Vai na contramão da cultura dos fast food. O horário de almoço movimenta as lanchonetes do centro da cidade. Pouco tempo para refeição e a falta de preocupação com o que se come levam muita gente a optar pelo fast food, ou seja, a comida rápida. Ah, eu como a fruta, mas sempre mais é o salgado. O que você mais gosta? Você prefere a comida de casa ou o lanche da rua? Lanche da rua. O Brasil é o país da América do Sul que mais consome fast food. Salgados, frituras e outros lanches fizeram o brasileiro gastar em média R$ 265 em 2014. O principal problema são os prejuízos para a saúde. Nós, às vezes, associamos o fast food só com as lanchonetes, nos shoppings. Na verdade, o fast food é comer rapidamente. Eu posso estar em casa e comer rapidamente, comer coisas que não sejam adequadas, né? Por exemplo, eu vou comer uma lasanha congelada, não deixa de ser uma alimentação fast food. Isso compromete a qualidade alimentar, compromete também a questão do peso, porque geralmente esses alimentos são ricos em gordura, em açúcar, então traz muito prejuízo. E nos últimos anos, isso é muito comum para o Brasil, né? E ao mesmo tempo você vê o aumento da obesidade. Tá? 52% da população brasileira está sobrepeso e 25% está obesa. Então alguma coisa tem que mudar. Para ir na contramão dessa pressa toda e do consumo de fast food, surgiu o movimento slow food. O conceito parece novo, mas ele foi criado em 1989 na Itália e hoje já está presente em mais de 160 países. A ideia é prestar atenção no que se come e tentar levar uma vida mais saudável. É o que este restaurante em Bauru se propõe a fazer. O ambiente foi pensado para ser o mais aconchegante possível, para que o cliente deguste a refeição com calma e se sinta tão à vontade como se estivesse em casa. E ainda conta com outro diferencial, é vegetariano. Pensei no que me fazia bem e quais eram os meus valores e princípios. Aí, em cima disso, veio a ideia de criar um negócio em que eu partilhasse aquilo que eu acreditasse. É aquilo que me faz bem, tanto para mim quanto para minha família. O slow food também valoriza o meio ambiente e a oferta de produtos regionais. Por isso, 90% dos alimentos do restaurante do Rodrigo são orgânicos e vêm da agricultura familiar local. Dos corredores do estabelecimento vem o tempero das receitas. Por lá também são cultivadas frutas e outras plantas que deixam os pratos ainda mais fresquinhos. Você compra uma cenoura que acabou de ser colhida, você come essa cenoura, ela tem muito mais vida, muito mais sabor do que uma cenoura que veio a 100, 200 quilômetros de distância. Então, são muitos elementos que a gente tem aqui que fazem a diferença. Eu digo que não é um aspecto só, é todo o conjunto que faz com que o ambiente seja atrativo, que ele seja agradável. Ambiente aconchegante, comida saborosa, conquistaram a Jaqueline, que vem almoçar por aqui todos os dias.
A gente procura, além de uma alimentação para o corpo, uma alimentação para a alma. Então, essa comida é uma comida afetiva. E isso é o que a gente procura para a gente estar melhorando e melhorar para os outros também. Já o Adão mora em outra cidade, mas almoça por aqui sempre que vem para Bauru. Nós moramos em Birigui e toda vez que vem para Bauru ou mesmo vamos para São Paulo, a gente passa por aqui e faz a refeição por aqui. O vegetariano hoje, os restaurantes aí, eles têm as opções, mas são raros. Mesmo lá em Birigui não existe nenhum um restaurante voltado para esse lado, né? Verificando a parte do alimento saudável, né? Sem o risco aí de ter o agrotóxico. Aí. Além de beneficiar a saúde, o Slow Food colabora com o bem-estar da mente. O corpo ele faz uma sinergia, que aquilo que você come e o que você está sentindo quando você come. Qual é o seu sentimento frente àquilo? Quando você está em momento de bem-estar, você libera substâncias benéficas, né? Então, mesmo quando a gente fala de uma reeducação alimentar, vamos pensar na perda de peso, né? Ah, eu não devo comer um doce. Você tem que ter um controle, mas um doce é prazeroso e você precisa arrumar um momento na sua semana, enfim, que você vá degustar um doce, mas que você sente, fale, eu quero comer um pedaço de bolo recheado, que você entenda o que está comendo, que você deguste e sinta prazer. Não é comer o doce, devolver orar uma barra de chocolate sem ter a percepção. Isso que é o negativo. Para quem quer tentar levar uma vida mais calma, pelo menos em relação à alimentação, a nutricionista dá algumas recomendações. O ideal, assim, se for para casa para comer, é que tenha sempre o pré-preparo, que é isso. Ontem eu tive tempo para cozinhar, então sobrou um pouquinho para hoje. Então a programação, o planejamento. Se eu estiver na rua, mesmo que eu opte por um restaurante, por quilo, que seja, que eu escolha alimentos ali adequados, né, que eu possa sentar com tranquilidade e ter um tempo. Então a gente tem que buscar o slow food, mas nem sempre a gente consegue 100%. Não é para todo mundo, a gente entende isso. Mas o que eu posso fazer dentro desse conceito, eu tenho que buscar. A gente fica por aqui, mas você pode rever ou compartilhar as reportagens desta edição nas redes sociais. É só acessar o site da TV Unesp ou a página no Facebook. Voltamos a nos encontrar amanhã. Tchau!